câmera ficou doida, porque eu não peguei. Tem um pouco de cuspe? Não, só na blusa, né? Parece que choveu agora, né? De manhã. Chegamos no estreito. Oh. Uma pedra grande, pegou bem em cima do meu pé. É o famoso estreito, um mocó mijando. Hoje nós quase tomávamos uma fuça, né?